Eu comecei novamente porque a gente não estava ouvindo nada do que estava sendo falado. E dá, ela já está chegando aí. Eu recomecei para ver se a gente melhora o áudio. Aqui está tudo bem, está tudo normal. Ok. Vamos lá. Eu acho que ela já está entrando aqui. Jaída já entrou. Pronto. Oi, Ida, boa noite. Sua imagem tá ótima agora, tá perfeita. Tá, e o som tá bom também. Maravilhoso, seja muito bem-vinda. Obrigado mais uma vez. Agradeço sempre. Gente, vou repetir a pergunta, porque eu tinha perguntado pra Ida como é que é atravessar várias gerações, porque ela foi lá no começo da década de 80. Como a galera mais jovem tá sempre me perguntando as histórias da Ida, e eu dividi essa semana várias. Do que ela fazia, ela vai contar como ela começou no voleibol. Seja muito bem-vinda, Ida. A casa é sua. Obrigada. Então, eu vim de uma família. Agora engasguei. Bebe uma água, também vou beber. Não é Covid, viu? Bom, eu vim de uma família. É muito grande. Eu tenho 8 irmãos, onde 6 deles, 6 eram mulheres e 2 homens. Sim. E as minhas irmãs, mas eu sou a caçula das meninas. E as minhas irmãs jogavam vôlei no Paulistano. E meu pai também foi jogador de vôlei. Então, ele sempre incentivou a gente a fazer esporte. Final de semana a gente ia para o clube. Então, eu passei a minha infância inteira vendo as minhas irmãs voltarem do treino. Tinha jogo, meu pai levava a gente para o jogo. E aí eu pedia para elas me ensinarem em casa, porque eu queria jogar vôlei e não podia, não tinha idade. Começava aos Sim. 11. E aí, quando eu fiz 10 anos, eu falei: ah, será que eu não consigo ir lá fazer o. Praticamente treinando um pouco, e aí comecei a jogar e as coisas foram acontecendo. Então, assim, eu no pré-mirim eu já me destacava, quando eu fui jogar eu já sabia mais ou menos, então me destacava, mirim também. Aí peguei uma seleção brasileira infanto, seleção paulista infanto, quando eu era mirim, e disso eu fui convocado para uma seleção brasileira. Que foi um sul-americano no Ibirapuera, que você já postou foto. Foi. Aí de lá eu peguei. Depois eu peguei outra seleção brasileira, infanto. Aí fui convocado para uma seleção de novos. 81. Aí eu jogava no adulto, no paulistano. Enfim, e as coisas aconteceram muito rápido para mim, sabe? Assim, foram acontecendo na minha vida muito por acaso, sabe? Não é que eu assim, ai, nossa, eu quero ser uma grande jogadora de vôlei. Eu não, naquela época não tinha isso com vôlei, né, no esporte. Assim, a gente não via vôlei na televisão. Então, o que eu tinha de referência de vôlei eram os times adultos que treinavam lá no clube, que eu via jogadoras boas, jogadoras treinando, e eu falava, nossa, que legal, né? Então, e foi por isso, foi isso que me motivou. Mas eu comecei no clube, no Paulistano, com 10 anos. Caramba, isso é incrível. E você teve, como você nessa época, você vem da época do vôlei que ele é amador, que ele ainda não era profissional, as jogadoras jogavam porque elas gostavam do esporte. Você teve alguma referência? Acredito eu que deva ter alguma referência masculina, que era mais o que aparecia no final de 70 para 80, né?
Então, eu na verdade tinha ali. O Paulistano era um clube de referência do voleibol de formação. Então, a Sim. gente tinha um time masculino e feminino muito forte. Então, no feminino, a gente tinha a GG, que é a Angélica, eu não sei se você já ouviu falar. Sim. O pessoal de Campinas, né, que era A Vera Mossa surgiu em Campinas, aí tinha umas jogadoras boas em Campinas, a Ivonete era do Paulistano, levantadora da seleção. A minha técnica, que foi a Cleide Pereira também, foi da seleção brasileira. E no masculino eu tinha o Deraldo, que é o pai da minha filha, tinha o Zé Roberto, tinha algumas pessoas que passaram Moreno. Paulo Russo, então eu sempre, dentro do próprio clube do ambiente que eu vivia, tinha a Silvia Montanari, estão falando aqui, tinha a Silvia, esqueci É do o filho, nosso ó, tinha amigo tanta Roberto gente. Decra. Ah, aí tinha o Imaio, tinha a Lenice, que depois foi para lá, tinha um monte de gente, né? Então eu vivi. No ambiente onde eu tinha uma referência, né? As equipes mais as principais eram de ponta, então eu estava muito perto dessas pessoas e era amador, né? A gente jogava por um lanche e tinha uma perua, um carro que levava a gente para casa, tal, mas era super amador. Rolinho tá te mandando um beijão, ó. Rolinho, ó. Ida, Então, craquíssima de beijo, bola. beijo. Beijo, Rolinho. Dentro de Beijo, tudo isso, tem várias jogadoras que comentam sobre vocês foram fazer intercâmbio lá para 80, 81 pela Europa. E eu já conversei com a Lica, ela comenta, a Dulce também comenta que vocês fizeram os amistosos. E que o bacana dessa época é que vocês não iam pensando no que você ia fazer. Mas aconteceram coisas legais. A Lika falou que aconteceram coisas incríveis. Ela falou que lembra de Realengo e quando ela saiu, ela já estava na Europa com vocês. Isso não sai da cabeça dela. O que que você guarda de lembrança? Tinha alguma gringa que você olhou na época? Você deve ter olhado e falado assim: meu Deus, que diferença! Bom, primeiro, foi uma seleção que fui convocada, foram 12 só, era uma seleção de novos. Isso. E aí tinha, imagina que tinha Jaque, acho que a Jaque foi, tinha Jaque, tinha Isabel, a Rita, tinha, tava a Dulce, enfim, eram 12, eu fui convocada entre as 12 e muito novinha. Aí chego lá, só tem aquelas jogadoras que eram da seleção e eu ia começar a conviver com elas. Então, super legal. Mas assim, eu não estava no mesmo nível de jogo. Mas, Sim. para mim, era referência. Eu estava lá, assim, para aprender. Eu sabia que eu estava lá para aprender. E foi a minha primeira viagem para fora do Brasil, né? Eu lembro que meu pai e minha mãe me deram, acho que, US$ 400 para eu viajar. Para eu gastar, assim, se eu precisasse de alguma coisa, mas era. Eu nunca. Eu tirei meu passaporte, sabe que é a primeira viagem mesmo que você faz para fora? Sim. Aí nós fomos para Bulgária, Bélgica, Holanda, Bulgária, Bélgica, Holanda, Paris e Holanda. Fomos para esses países. Então, e era assim, passamos Natal junto com as cubanas, e as cubanas, a Mireia também já estava. Tinha uma levantadora de Cuba, que eu não lembro o nome dela. Saltava, levantava saltando. Você sabe qual é o nome dela? Ela é incrível, aquela mulher Ela é jogava antes do muito. 4-2. Antes do Levantava muito, era 4-2. craque, hein? Nossa, ela é craque, craque. Então, eu vi muito Cuba jogar, e assim, nossa, eu ficava babando, né? Ah, nós fomos para a Alemanha. Aí também o time da Alemanha era forte, mas eu era a menininha de todas ali, né? Eu aprendi muito ali, eu ficava quietinha só escutando as conversas, né? São mulheres mais velhas, eu tinha 15 anos e tal. Foi bem legal para mim. Aprendi muito. Foi a primeira vez que eu vi neve. Imagina, pegamos o metrô em Paris, Paris foi meio que para passear. Deram uma diária para a gente e a gente podia andar em Paris à vontade. Imagina, eu não falava inglês, não falava francês. Aí eu ia só na cola, eu só colava com as mais velhas, né? E aí andava no metrô.
E o metrô de Paris não é fácil, porque são milhões de linhas e tal. E aí você descobrir como é que faz para andar, como é que era a cor das linhas, onde chega, sabe? Assim, muito legal. Foi um salto, eu acho, de amadurecimento assim, muito grande, né? E é bom, né? Você acaba criando esse intercâmbio. Por mais que você queira não buscar aquilo, você está vendo outras seleções, outros times, e eu acho que aquilo acaba nascendo dentro de você. O que eu acho é que isso desperta uma coisa de quer mais, né? Sim. Então, eu tive a oportunidade de ir para fora, jogando vôlei e tal, e aí você fala, pô, eu quero mais. Oi, oi. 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 Tá, E e me foi conta. isso. E uma coisa que eu Diga. acho interessantíssimo é que você teve uma oportunidade que poucas atletas assim tão jovens tiveram. Pelo Paulistano, em 82, você foi campeã brasileira e você tinha 17 anos. Só que ali do seu lado tinha Ana Lúcia. Você tinha uma bagagem de jogadoras que já eram credenciadas na Liga Nacional. Mas assim, eu acho que esse amadurecimento para você foi uma coisa tão normal que você se acostumou a jogar. E você se acostumou a estar sempre indecisões. Você acha que foi a primeira meio que saía do modelo clássico e aquela meio que fazia tudo. Ela que era meio que tacava do meio, tacava da ponta, da saída. Você sempre teve todos os fundamentos, eu digo que bem aprimorados, né? Você sempre foi muito veloz. Isso se deu logo depois que você trocou de técnico ou você treinava muito, Ida? Como é que você desenvolvia isso? Porque você, desde nova, você já tinha esse diferencial das outras jogadoras. Eu vou te falar, eu acho que isso foi uma coisa já desde o pré-mirim-mirim, porque eu era central no pré-mirim-mirim, que é a bola principal naquela época, era uma meia bola no meio, e às vezes o passe não sai, a levantadora não tem como pôr, e aí você fala, põe para mim aqui, e você se vira. Então, eu sempre fui habituada a decidir, sabe? Então, Sim. eu falava, não está dando certo aqui, me põe na ponta, põe a bola para mim que eu me viro lá. Me põe na saída, vai me pôr, que é um lugar difícil de ataque, né? Eu nunca Sim. fiz saída, já até tentei e tal. Saída não é um lugar que eu gosto. E também tem que ter muita força, assim. E aí, a saída eu já fiz alguns jogos, assim, mas não é um lugar que... Mas se tiver que me pôr... Pode pôr que eu vou. Então, bola do fundo. Quando surgiu a bola do fundo que atacava Ana Lúcia, Ana Moser, não sei quem, eu falava, ah, eu também quero atacar do fundo. Entendeu? Então, assim, eu sempre fui uma atleta de querer. Eu me apresentava para fazer as outras coisas, porque eu gostava. E depois foi mais tarde, eu acho que essa coisa de fazer um pouco de tudo. Foi porque eu não tenho altura e eu era rápida, mas eu não era alta. Então, cada vez que aparecia alguém na seleção que era mais alta que eu, que é o ideal de um jogador juvenil, e eu falava, ai meu Deus, chegou mais uma alta aí, o que que eu vou fazer? Eu tenho que inventar alguma coisa. Eu sei que é Então, isso. eu criava uma jogada em que eu falava, bom, pelo menos aqui ela não vai me pegar. Então. Eu tinha que buscar alternativas para ter um algo a mais, não ser o normal, entendeu? Sim. Então, eu E acho que é assim, mais isso. você conseguiu bastante. Eu falo aqui porque você, assim, você teve o privilégio de jogar, que eu acho, com todas as levantadoras do fino brasileiro. Jogou com Ivanete, jogou com Jaque, jogou com Blenda Bartels, jogou com a Fernanda, jogou com a Fofão, Ana Rita. e Ana Popão. Richa. Você viu toda a evolução da mão. Você pegou lá aquela mão, aquelas mãos que acho que estavam começando já para as mãos brilhantes. Eu achava a mão da Jaque uma mão brilhante para a época. Das mãos que você jogou, o que foi a evolução da mão para você? Lá do começo, quando você veio da década de 80 para cá, o que mais você viu que evoluiu entre as levantadoras brasileiras? Olha, eu vou te falar, a Jaque era um fenômeno, né? Ela já tinha esse espírito de hoje, né? Do jogo, a leitura,
o fazer o diferente, o arriscar, o dar uma chutada na ponta de. Ela sempre teve isso. Aí depois tiveram levantadoras, Ana Richa, a Blenda, já foram jogadoras mais clássicas, assim, boas, mais clássicas, sem fazer grandes, né? Depois a Sim. Fernanda, é muito, muita precisão, a Fernanda é uma jogadora de muita precisão e leitura boa de jogo, né? Assim, a Fofão, ela foi se aprimorando. No tempo todo, ela foi uma guerreira, passou anos e anos, né, banco da Fernanda, mas eu acho que ela só foi se aprimorando cada vez mais e aprendendo numa maneira, né, e aí ela soube esperar o momento dela, e que é muito legal, porque ela podia ter desistido, podia ter falado, ah, eu não quero ser banco da Fernanda, vou ficar minha vida inteira na seleção com a Fernanda aí, não. Ela foi, ficou no banco, foi duas Olimpíadas, depois chegou a hora dela, falou, agora sou eu. E ela pôde aplicar tudo aquilo que ela aprendeu de ver, né? Você assistir do banco e ter levantadores que foram referências, como a Fernanda, como outros levantadores, depois poder aplicar tudo aquilo de uma maneira, sabe, que ela vivenciou, é muito legal. Ela teve um. Ela foi muito incrível, Fofão. Foi, a mão dela Então, mudou. Se você pega a mão da Fofão de mudou, 96, a mão de 2008, é outra mão. Ela se adequou às atacantes. Ela mas mudou ela para continuar. não jogava, né? Ela não jogava, ela treinava, não jogava. Mas ela tinha tudo aquilo guardado na cabeça dela. O dia que ela começou a trabalhar, o jogo dela mudou completamente. Isso é muito Né? bacana. Muito Você legal. também passou pelo vão dos clubes, assim. Você passou pelo começo dos clubes. A Érica aí. Oi, Érica! Oi, Érica. Você pegou os clubes, assim, bem novinha. Você pegou Paulistano, você pegou Flamengo, Limão Brahma, pegou Lupikin, pegou o Boom da Transbrasil. E você começou você foi daquelas jogadoras mais antigas, que eu digo mais antigas porque começou bem novinha, e você pegou o amadorismo para saber até se ia ser jogadora ou não. E você pegou esse profissionalismo que os clubes começaram a pagar, começaram a cobrar. Como é que era essa troca? Porque eu digo que quando vocês chegaram na Transbrasil era muita Ana, né? Era Ana Margarida, Ana Lúcia, Ana Cláudia, Ana Moser. E vocês ganharam três paulistas, mas o primeiro brasileiro vocês não ganharam, que era o que a gente achava que ia ser o boom. Mas eu acho que também muita cobrança, pega uma ali, pega outra daqui. Como foi isso para vocês? Bom, eu acho que na fase que começou, saiu do amador, começou a ir pro profissional, começou já no Paulistano. A gente ganhou o campeonato, ganhou o brasileiro contra a Pirelli. A Pirelli já era um 82. time profissional. O paulistano ainda não era, algumas que recebiam. Eu recebia, mas era uma coisa, tipo, ajuda de custo, muito pouco. E depois a gente começou, então, depois do paulistano, começaram a me oferecer para eu jogar no Flamengo. Então, foi a primeira vez que eu recebi, eu comprei meu carro, foi uma luvas, que eles me deram luvas, que foi um dinheiro maior, assim, era o preço de um Fusquinha, e eu comprei o carro. Era um Fusquinha, não, era um Gol, eu comprei um Gol. E acho que foi isso. E aí você passa a ter um pouco mais de cobrança, né? Porque te pagam, querem que você ganhe. E você também Sim. tem postura de profissional. Então, aquela coisa de, ah, hoje eu não vou, não existe. Então, teve uma adaptação aí, né? Tanto das pessoas cobrarem como não é, da gente entender o que é o profissionalismo, então, e daí para mudar o que é hoje, né? Enquanto era no clube era uma coisa, depois que começou a entrar empresa, né? Entrou Supergas Brás, depois entrou para a gente, entrou Lufkin, depois entrou Sadia, e aí a gente foi entendendo esse processo do profissional, né? Sim. E nesse período que você entenderam que era profissional, vocês estiveram na Transbrasil, e da Transbrasil eu falo que foi, acho que é um dos times que você mais gostou, que foi a Sadia, e eu estou postando até uns jogos da Sadia, que era, acho que era o sonho do Hinaldo, colocar um time da maneira que ele queria, com tudo aquilo que ele ralou, lá de 80, 84, que ele viajava sem nada, e ele conseguiu.
acho que alinhar isso com as jogadoras que ele queria. Fernanda começava na mão, você já estava ali com Isabel, voltando da Itália, na Mose. O que, que foi o divisor de águas da Sadia? Conta pra gente o que, que era jogar naquele clube, porque todo mundo que eu converso que jogou na Sadia fala bem. É, a Sadia começou com o fim da Transbrasil, né? A Transbrasil pediu falência, e aí ficou todo mundo desesperado, o que, que nós vamos fazer? E aí surgiu a Sadia, a fundação abraçou a gente. Nós fomos para lá, e é uma empresa extremamente profissional, e eles trataram a gente assim. Então, eu acho que nunca tinham tratado nenhum atleta daquela maneira. Então era... Sim. É, vocês têm um salário e cada um tinha um apartamento, ele dava uma verba de aluguel, coisa que não tinha acontecido, nunca tinha acontecido isso. Então, é assim, eles cuidavam da gente, esse é o diferencial, eles cuidavam da gente para a gente jogar bem. Sim. Então, uma pessoa, um office boy, um menino que pagava a conta de luz, de água... ia para o banco para a gente, tirava talão de cheque, imagina, talão de cheque naquela época, hoje você nem tem talão de cheque. E por quê? Porque eles queriam que a gente treinasse, que a gente descansasse e que se preparasse para o jogo e que, né, mas em compensação eles também cobravam. Então era tão Sim. bom receber, era tão bom receber todo aquele tratamento que eles davam para a gente. Que o mínimo que a gente podia fazer era querer ficar mais aqui no clube. E não, então vamos ganhar, se a gente ganha, a gente tem mais. O ano que vem todo mundo fica. E aí começou essa história de ganhou, tem um salário a mais, dois salários a mais. E a gente falava, já ia para a final assim, não, sabe, assim, nós aprendemos a ganhar. E a gente ia para a final assim, oba, amanhã já tem mais uma conta, sabe? Era gostoso isso, porque era um reconhecimento, entendeu? Sim. Não era uma coisa que, ganhamos um campeonato, vamos ver se, vamos negociar alguma coisa para eles darem. Não, já era fato, sabe? E, então, por exemplo, tinha almoço na Sadia, porque tinha gente que não tinha ninguém, um funcionário para fazer comida, então eles começaram a preparar comida lá na Sadia, então a gente treinava, já almoçava e ia embora para dormir. Entendeu? Então, eu acho que esse tratamento foi o diferencial de todas as outras equipes. Nossa, que E por isso bacana. que tinha tanto amor e tanto, sabe, tanto respeito pelo aquele patrocinador. E me diz, como é que foi jogar com a Cecília Tait? Porque eu falo que é uma das melhores canhotas de técnica refinada que de todas as minhas coleções de jogos que eu vi. Que a bicha não errava. Como a mulher atacava e era rápida. Você teve o prazer de jogar, eu só tive de ver. Conta pra gente. A Cecília era uma referência mundial naquela época, né? Porque tinha feito já o Peru já tava, já era tipo segundo no mundial, não era alguma coisa assim, tanto que Já era fez vice-campeão olímpico, que tinha sido em final, era, já 88. tinha sido campeão Já. olímpico, vice, né? Isso. Com a final com a Isso. Rússia. E tocou meu despertador aqui. Bom, a Cecília, né? E quando ela foi jogar na Sadia, todo mundo, porque tinha um pouquinho assim, Brasil e Peru também, né? E ela foi jogar na Sadia, ela é super simpática, é uma pessoa divertidíssima, engraçada. Ela é cheia de pose, ela ia se treino, ela ia se jogar numa bola no chão, ela caía, rolava e saía assim ainda, sabe? Assim. E ela era sedutora, então, olha, a gente dava muita risada com ela, era uma fofa, e a gente se deu super bem, conviveu muito bem com ela, foi ótimo, ótimo. Até desfilaram, eu achei uma foto aqui que eu não sei onde eu salvei, você desfilando, você e a Ana Mose, eu chorei Isso, de rir. saímos no. Então, eu que inventei isso, porque eu amo o Carnaval do Rio de Janeiro, amo o Carnaval do Rio de Janeiro. A gente tinha camarote da Brahma. E Oh. eu não perdia um carnaval. E aí eu tinha até uma amiga, que eu tinha morado no Rio, no Flamengo, que Sim. meio que virou minha mãe,
E aí ela me emprestava, ela ia viajar no carnaval, saía do Rio, e ela me deixava no apartamento e eu falava, gente, bom, fui eu, Cecília, na Moser, acho que é minha mãe desfilou, minha mãe, que tem 90 anos, desfilou, um monte de gente desfilou, e foi muito divertido, saindo na Mangueira ainda, muito foi, legal. Foi, você estava com a roupinha de cancã, muito divertido. Sim, isso, eu tenho essa foto, é, e sem querer pedir, não, eu abri. A Cecília estava se achando a deusa. Eu pulei um fato, mas eu vou falar porque todo mundo comenta e você era mais nova. Você teve a oportunidade de participar de uma Olimpíada, ficar fora de uma e voltar e disputar duas. Então você viu toda a diferença. Você pegou uma Olimpíada que ainda tinha boicote e você pegou outra Olimpíada que já não tinha mais boicote. A Olimpíada que eu falo é 84, Los Angeles. Foi quando a União Soviética não foi para a Olimpíada e o Brasil estava lá feminino. A Jaque diz numa entrevista que o Brasil foi para atrapalhar a alegria de alguém. Vocês iam para atrapalhar a alegria de alguém. E vocês perderam um jogo muito ganho, né, que era dos Estados Unidos, que marcou uma geração. Como foi para você a Olimpíada? O que você lembra de Los Angeles? Porque eu acho que ela ficou muito ali, né? Mas vocês foram recebidas com muito carinho, apesar da derrota. Como é que isso soou para você? Bom, a Olimpíada de Los Angeles, para mim, foi muito especial, porque foi o começo de uma seleção, de passar para a seleção principal, né? Então, eu queria ir para a Olimpíada de qualquer maneira. Eu já namorava o pai da minha filha, que era o Geraldo, que jogou na seleção. Sim. E ele falou, olha, você quer ir, você tem que ser a melhor fisicamente, que não tem como te cortar. E aí eu treinava que nem uma louca, que nem uma louca. Então, tinha lá meia hora de corrida e eu saía junto com a Jaque. Eu colava na que era boa, sabe? Eu colava na Jaque e olha, a gente corria que nem umas doidas. E assim, eu fui melhorando. Quando você melhora fisicamente, você melhora a concentração, melhora força, agilidade, enfim. Eu fui melhorando de jogo. E eu fui para a Olimpíada. Então, era um sonho ir para uma Olimpíada. Quando eu entrei no avião, eu falei, bom, agora... E eu também, assim, era um sonho, mas eu sabia que eu não ia jogar. Porque eu não tinha experiência de jogar uma Olimpíada. E eu nem brigava por uma vaga de titular. Era a Heloísa, que era a central. Heloísa e... Regina Uchoa. E a Sandra. Regina Uchoa. As centrais eram a Heloísa e a Sandra. E aí eu falei, eu nunca vou entrar, né? Então, no dia que eu entrei no avião, eu falei, agora eu relaxei. Porque eu sei que eu não vou entrar mesmo e vou para a Olimpíada conseguir meu objetivo. Então, eu fui meio que passear, assim, sabe? Eu dava força para as meninas, tal, fui passear, fui conhecer o que é uma Olimpíada. Então, eu tive essa oportunidade de curtir uma Olimpíada, estando lá sem ter pressão nenhuma, que foi muito legal. Sim. E que também me deu uma vontade de falar, poxa, agora eu já vim para uma Olimpíada, eu quero jogar, eu quero estar lá. Mas esse jogo dos Estados Unidos foi um jogo muito incrível. A Jaque, olha, vou te falar, a Jaque fazia mágica. Eu ficava assim, de boca aberta, falava, Jaque, pelo amor de Deus, o que, que é isso? Ela jogou muito. Muito. Eu acho que a gente estava ganhando de 2-0 e virou o jogo 3-2, não foi isso? Foi. E ela deu love de toque, Ida. No time todo, ela deu love de toque no sexteto umas 4 vezes. Não, ela era incrível. Ela é incrível. A Jaque estava muito ali. E aí, de repente, é a pressão, né? Eu acho que ali foi muito falta de experiência. A seleção brasileira, a gente... Era o que a Jaque falava. Naquela época, a mentalidade da gente era, nós vamos para atrapalhar. Se ganhar um jogo, beleza. Entendeu? Não tinha aquela mentalidade, não, a gente pode. E eu acho que a Jaque tinha isso. Sim. Então, eu na verdade, foi uma Olimpíada incrível. A Isabel e a Jaque jogaram muito. E eu aprendi, né? Vi e dali eu tomei gosto para querer ir para outras. Mas foi essa lição que eu tive mais. E é sempre bom, e assim, passou um grande período, em 89 vocês já estavam ali, você já estava
no bolo, e eu acho que 89 foi o divisor de águas, porque vocês perderam o Sul-Americano em Curitiba, se eu não me engano, pro Peru, sem a Taiti e sem a Gina Torrealba, que acho que doeu mais aquilo ali. E a Ana Moser conta que quando ela chegou no hotel que tava o Nussmann com o Rinaldo, falou assim, se eu pudesse, eu faria tudo de novo. Aí diz que o Nussmann falou pra ele, se você tiver outra oportunidade, você vai fazer tudo diferente. A Ana Moser contando isso, ela ri. Ah, é? Pra você, a partir dali, como foi essa mudança? Ah, eu não lembro muito disso. Eu lembro que foi muito triste da gente perder aquele sul-americano. A Isabel tava. Acho que foi a última vez que a Isabel vestiu a camisa da seleção. Oi. E tava meio nessa coisa de transição, né? Isabel, não, a gente convoca. Enfim, eu não sei te dizer, eu não tenho muito o que falar sobre isso, porque não é uma coisa que eu consigo lembrar. Sim, mas tem uma coisa... Eu acho que não foi legal sei lá, eu não sei dar uma opinião muito certa sobre isso. Eu lembro que foi muito ruim, eu fiquei muito mal. Ficou mas todo legal. Mundo muito triste, mas... É ruim porque eu acho que assim, todo mundo espera uma outra fase. E eu acho que quando veio 90, e a lembrança que eu mais tenho do vôlei, depois de 88 que eu falo que eu vi a Fernanda, é 90, que eu falo que é o Good Will Games, porque passava, era esse teatro Lady Siri, aquela coisinha sentada, parecia filme, e vocês jogando, que era um time que tinha dia que eu via você na ponta, tinha dia que eu via você no meio, você com o cabelo solto. E aquilo ficou muito na minha cabeça, que todo mundo falava pra mim, criança, é o Peru. Aí eu lembro do final do jogo, a Márcia Pu passando a língua na mão pra acertar na bola, aí a Ana Flávia torcendo o pé. Aí eu lembro de vocês ganhando, que alguém falava assim pra mim, ah, até que enfim ganhou. Vocês começaram a ganhar, vocês entraram pro bronze, o Peru ali começava a não ser mais hegemonia. Como foi isso pra você? Porque eu acho que você veio daquela geração passada que perdia sempre pro Peru e vocês começaram a se impor. Eu acho que era uma nova visão de jogo. Eu acho que são fases, né? Uma equipe, ela precisa ser, você precisa amadurecer, entendeu? E eu acho que a gente estava começando, com o Rinaldo, a gente ficou na Alemanha um tempo, depois ficamos um período na Rússia. O voleibol só é o que é hoje, porque nós viajamos muito. A gente não parava em casa. Então, perdemos muito da Rússia, perdemos muito. Só que você começa a mudar a mentalidade e foram entrando outras jogadoras com espírito juvenil, que foi o campeão mundial juvenil, que foi a Fernanda, que foi a Ana Moser, que elas eram mais destemidas, elas não vinham com essa bagagem, essa carga de derrota. E eu acho que esse misto foi muito legal para a seleção, para o nosso... para o entendimento do ganhar, né? A gente aprendeu a ganhar, a gostar de ganhar, e a não quando eu falo de não respeitar o adversário, não é respeitar, não respeitar é acreditar na gente, entendeu? É não achar que o outro é sempre a mais, ou tá um degrau a mais, entendeu? É igual, e aqui vai ganhar quem lutar mais, quem treinar mais e quem merecer, entendeu? E aí, eu morro de rir, porque quando eu assisto o Sul-Americano de 91, e na televisão, toda vez era você e Tina, aquelas bolas muito rápidas, aceleradas, e começaram a chamar a ida de pole position. Ela chegava mais rápido que os carros. E essas bolas que você e a Tina começaram a bater, eu acho que começaram a marcar o Brasil. Eram as jogadoras que atacavam uma bola muito acelerada, que se você não desse mole, você estava lá. E eu acho que é onde você enfatizou essa bola na ponta com a Fernanda, que é uma bola que você dá passada lateral, Ida. E eu volto vários vídeos para ver, eu falava, gente, ela dá passada lateral, estica o braço por trás e bate. Como é que isso era montado? Porque assim, eu volto várias vezes e não consigo ver ninguém que faça isso, só você fazia. Treinamento específico. Eu não me engano, não. Quem fazia isso no masculino, acho que o Montanaro fazia isso. E o Bernard fazia isso, fazia dois tempos, fazia. Dois a tempos. Gente, eu sempre tentei imitar um pouco disso que eles faziam. Mas começou porque o time da Rússia tinha o Ogienko, a Morena, e ela fazia uns dois tempos muito rápido, e ela fazia uma China que ela saía correndo para trás, ela já pegava
a bola no ar era muito rápida. Então, a gente vendo a Rússia jogar, e eu falava, Fernanda, vamos tentar fazer essa bola, e a Fernanda adorava, quer dizer, eu adorava inventar, porque era uma maneira de eu sair do beabá e me destacar, e conseguir manter, me manter na seleção. E a Fernanda gostava de pessoas que criavam. Então, eu criava, a Tina criava, a gente tinha a Vânia, você lembra? A Vânia Mello, que jogou na seleção, ela também adorava criar, adorava inventar a história. Então, eu acho que foi isso, assim. E aí dava certo. E eu lembro que eu bati essa bola chutada na ponta, foi por causa das russas. Nossa, que bacana. E assim, várias pessoas comentam quando a gente até tá nas peladas do gole e fala assim, bate a bola igual aí daí na ponta. Fala assim, olha, é bem complicado, hein? Porque a munheca que aquela mulher tinha era só ela. Vou te mostrar. O Giovanni também fazia isso, ou é o Giba também, que era uma chutada? O Giba, ele dá uma lateral e fazia só no chicote. Se você tem uma boa levantadora, é só você pular e bater a mão. A bola já vem, a bola tá na sua mão. Só bater. Isso é, só bater. Já teve um monte tentando aí, não consigo bater não, hein? Vou falar nomes. Ó, vou te mostrar uma foto e vou te perguntar o que significa pra você. O Bernardo? É. Eu sou fã número um, acho ele o máximo, ele mudou uma geração, que foi essa de 96, mudou a cabeça, né, de todas nós. No começo foi um choque. No começo foi um choque, mas depois mudou muito. E a gente passou a entender o que é treinar 110%, o que é para ganhar, tem que fazer, não dá para ganhar mais ou menos. Eu tenho isso para minha vida. Mais ou menos, não chega em lugar nenhum. Ou faz, ou não faz. Muito bacana. E ele comenta muito, as meninas comentam muito, eu converso muito com a Virna. E ela fala que o que era muito bacana é que ele pegou uma seleção que vocês tinham muitos problemas físicos, mas que todo mundo estava muito afim de chegar e correr atrás. Porque ele falava que você se cobrava por causa do passe e a Virna também. Que aí vocês falavam assim, a gente tem que passar, porque se a gente não passar... Como é que era trabalhar isso depois de, tipo, 20 e poucos anos naquela corrida? Eu era uma das mais velhas, então era assim. Sim. E eu, o Bernardo, quando entrou na seleção, eu lembro que eu estava jogando no BCN e eu vi um tititi de que se ele ia me... Eu estava ainda, assim, tipo, será que a ida vai ser convocado ou não, sabe? Aí aquilo, eu nunca tinha acontecido isso na minha vida. Eu falei, meu Deus... Dói, né? Depois eu cheguei na seleção e ele fala, quem não passa aqui não joga. Aí eu falei, ah, agora eu vou ter que... Eu nunca liguei muito para treinar passe, nunca liguei para fazer um monte de coisa. Eu falei, ah, agora... Então eu mudei a maneira. E aí eu comecei a... eu fiquei mais focada. Eu fiquei... eu gostava mais de treinar. E o treino dele era bom também. Não tinha nem que... Quando o treino é ruim, é chato, né? Agora, quando o treino é bom, o treino dele é muito bom. Então, você sai do treino, você fala, meu, que delícia, sabe? Você sai arrastando, molhada, mas você fala, meu, treinei, sabe? Então, acho que foi um divisor aí de águas, né? No feminino. Eu acho isso. Vou botar aqui do lado, porque tem uma do lado e depois eu mostro a outra. E esta jogadora, o que ela representa para você? A Ana jogou comigo desde o começo, assim. Eu peguei a Ana muito bobinha até. Se ela estiver aqui, mas eu peguei a Ana assim, bem seleção brasileira juvenil. Eu lembro que a gente saía, às vezes a gente saía para uma. Eu era mais velha, a gente saía, a Ana era mais nova. A gente saía, a Ana ia comigo e tal, aí ela ia nas festas, bom, não vou nem contar, mas ela era meia bobinha e tal. Mas ela ganhou um corpo e uma responsabilidade, e ela é guerreira com ela cobra dela, ela cobra dos outros, ela sempre foi uma vencedora.
e sempre chamou responsabilidade para ela, sabe? Ela é o tipo da jogadora que resolve. Põe para mim que eu resolvo, entendeu? Ou se ela tá sentindo que ela não resolve, ela dá um jeito e fala, meu, vamos fazer aqui, põe ali. É, então, ela gosta de ganhar, ela gosta... Ela é uma vencedora, é isso. Isso é bacana. Vou puxar mais uma aqui. Essa jogadora aqui fala super bem, fala que adorava jogar com você. Já ouço várias histórias, eu fico só aqui tietando. Hernanda, fala várias histórias de bolas, de chutadas, de jogadas. Eu fico aqui viajando, imaginando essa possibilidade. Ah, inclusive, Hernanda. Ela mandou fazer pros fãs, ó. Mandou fazer pros fãs, que eu tenho a caixa, agora tem a blusa da Fernanda. A Fernanda é uma jogadora muito habilidosa, muito fácil, né, de jogar desde o começo, assim. E eu acho que com isso, ela também não tinha muita paciência para quem tinha um pouco de dificuldade. Mas quem sabia lidar com a Fernanda, conseguia tirar o melhor dela, sabe? Eu acho que eu e a Fernanda... Eu sempre tive uma liga boa com ela, porque eu sempre consegui tirar o melhor dela para mim e o melhor meu para ela. Entendeu? Entendi. E você compreender isso, você saber andar junto, é muito difícil. E eu acho que eu tive isso com a Fernanda. Aliás, eu acho que aquela seleção era uma seleção que eram muitas pessoas de personalidade muito forte, que tinham sonhos e era um começo de tudo, mas que, no fundo, no fundo, a gente sabia nadar junto, sabe? A gente sabia até o limite de cada um, onde vai, onde não vai... E fazer com que o time rendesse. Era uma equipe, não era de um só. Entendeu? Isso é muito legal. Isso é muito bacana de se ver. Porque foi a geração que a gente se apaixonou. Se eu tô aqui hoje, sentado, é porque eu assisti muito de madrugada. Vocês em Xangai, Hong Kong, onde quer que fossem. E, efetivamente, o Brasil que começou a figurar demais nos pódios. A gente via que vocês estavam sempre entre as três primeiras. E aquele gostinho da gente... estar lá buscando aquilo com vocês, era incrível. Como é que era essa transição para o clube? Porque eu lembro que você passou um tempo no BCN, e eu lembro muito do BCN, porque eu achava incrível aquelas blusas do BCN Guarujá com as bolinhas, e a gente foi lá assistir vocês jogarem, eu achei aquilo assim, incrível. Era uma coisa que não existe hoje em dia, assim. Tem algo parecido, mas não é igual. E você sabe do que eu estou falando, assim, era amor, aquele amor da torcida, da galera lotar o ginásio, de saber o nome das jogadoras, e guardar aquilo de coração. Para você, o BCN, o que ele representou para você? Ah, o BCN, eu acho que foi um pouco disso também, né? Porque a gente já tinha passado pela Sadia, mas o BCN foi no Guarujá. Eu acho que quando o BCN foi no Guarujá, a cidade abraçou, sabe? Então, as pessoas paravam naquele dia para ir assistir nossos jogos e falava e viam a gente na rua. Então, eu trabalhei um tempo na Ilhabela, na prefeitura. Sim. O Raio estava até aí agora, que é o novo secretário de esportes. E eu falo isso. Delícia. Eu já falei para ele. E que eu acho que o ideal, por exemplo, é uma cidade... Como a gente transforma através do esporte, né? Se eu tenho uma cidade pequena... E eu tenho um ginásio e o esporte, quer dizer, não tem esportes assim, fora o futebol, eu contrataria, né? Era uma maneira de ajudar um esporte, pegar um time de handball e a cidade adotar e aquilo virar, né? A criança na escola vai falar, mãe, vamos lá que hoje tem jogo, e você faça essa referência, né? Então a gente tinha isso com o Guarujá e o Guarujá com a gente. As pessoas gostavam da gente lá. E a gente gostava do carinho que a cidade dava pra gente. Então, eu acho muito legal quando essas cidades do interior investem no esporte, sabe?
porque ela com certeza, e isso marca a Ida. Uma empresa, né? Porque a empresa, a pessoa vai trabalhar e a empresa é multinacional, ou sei lá. Mas quando a cidade abraça, é muito legal. E eu vou pedir para você contar pra gente o que que foi... vou pedir porque todo mundo pede, não adianta. Conte 96 pra gente, vocês, as cubanas, aquela preparação pra gente buscar o ouro, mas eu falo que veio um bronze pra nós, que fomos torcedores brasileiros, é como se tivesse sabor de ouro, porque a gente sabe como vocês galgaram para chegar lá e foi a primeira medalha coletiva feminina. Então, Atlanta, foi a oportunidade que a gente tinha, assim, o Bernardo estava na seleção, a gente começou a ganhar de Cuba, nem sempre, mas já chegava muito perto, Rússia, China, já não eram equipes que faziam muita frente para a gente. Sim. Então, era a nossa chance. Atlanta era a nossa chance de medalha, enfim, de todo um trabalho, né, de erros e acertos antes do Bernardo. Então, fomos preparados, trabalhamos desde que o Bernardo entrou, trabalhando para 96. Então, estava tudo desenhado, vamos chegar lá. Depois saiu a chave, a gente pegou as cubanas na mesma chave. Bom, para quem não viu, assiste aí o documentário Pátria, que é incrível, conta tudo isso. Então, nós saímos do Brasil, bom, vamos pegar Cuba na semifinal, vamos ganhar, vamos brigar primeiro da chave e tal, vamos fazer a final com Cuba. Mas, bom, eu vou voltar atrás, porque é o que você queria que eu contasse da briga, né? Na verdade, quando o Bernardo entrou, que a gente era amiga das cubanas, ele também mudou isso na gente, porque ele via que a gente respeitava muito as chinesas, as cubanas e ele falou, não quero mais vocês no quarto das cubanas, jogando baralho, isso e aquilo. Então, quando nós fomos para esse Grand Prix que nós ganhamos, foi a primeira vez que a gente ganhou um jogo no campeonato 84. oficial. E aí ele, não falando com elas, e elas ficaram putas, e, enfim, descobriram que o Bernardo não tinha falado para não falar com elas, e criou um clima. Depois teve o Mundial no Brasil, a gente perdeu, foi final com elas também, enfim. O documentário, Lenice, você não sabe o documentário? O documentário Pátria Minha, o nome do documentário. chama Pátria. Pátria Minha. É só colocar no YouTube, coloca YouTube lá, tem. Seleção Brasileira, enfim. Mas aí fomos para Atlanta e mó tenso, né? Era tenso dentro da vila lá. A gente encontrava as cubanas e aí ficava aquele tititi, tinha que atravessar a rua para não sair briga. Mas era uma coisa muito mais de piada, eu acho. Eu, pelo menos, pensava assim, do que ela coisa, não, vai sair briga, entendeu? Ganhamos primeiro na chave, ganhamos de 3-0 delas, e elas ficaram assustadas, não imaginavam que a gente fosse ganhar, né? E aí ganhamos de 3-0, e aí elas ficaram mal e perderam, acho que a Rússia, e perderam para mais um. Caíram em quarto na chave, terceiro, sei lá, e aí no cruzamento, enfim, no cruzamento ia dar nós e Cuba na semifinal, que era a final olímpica. A gente sabia que quem passasse ali ia ser campeão, que ia pegar ou China ou Rússia, né? E qualquer um ia ganhar. Sim. Só que fazer uma semifinal como uma final é muito duro, porque quem perde ali tem que batalhar por uma medalha, né? Quando você vai fazer uma final, os dois estão com medalha no peito. Se Tá vem ouro ou garantido? prata, dane-se, né? Tá fazendo uma final olímpica, o mundo tá vendo essa final, né? Diferente de um terceiro e quarto. Então, o jogo foi super tenso e aí, olha, começamos bem e tal, e aí começaram a provocar a gente. Eu acho que tiraram a gente do foco, foi uma estratégia.
E a gente não conseguiu segurar o jogo e perdeu. Enfim, é muito. Para mim também, essa medalha de bronze é um de ouro, porque eu acho que a gente. Gostaria de ter de ouro aqui. Gostaria de mostrar com muito orgulho minha medalha de ouro, mas infelizmente não é. Mas espiritualmente ela é ouro, eu acho. Porque ela foi muito batalhada, ela foi muito planejada. E acho que foi um. Não foi uma maneira legal, mas também a gente foi muito idiota de cair nessa onda. Foi uma lição, né? Sim, mas é o tempo, né, Ida? Para quem assistir, quem faz esporte e assiste esse documentário e vê que a Mireia fala, ah, vamos xingar elas, vamos isso, aquilo. Isso acontece no esporte, é uma lição. Então eu falo, todo atleta deveria assistir e ir para um torneio e perceber quando a pessoa está querendo te tirar do foco. Faz Sim. parte da arma que elas tinham, né? Fazer o quê? Ah, mas é lindo. O dia que eu fui lá na Fernanda, ela me mostrou. A primeira vez que eu peguei a medalha, assim, nossa, mas é como se passasse um filme. Parece que eu estava em Atlanta. E eu acho que o Brasil todo teve esse mesmo sentimento, porque a gente batalhou junto. E logo após veio o bronze, todo mundo sofreu muito mais, acho que até com o bronze do que com o outro, que a gente falava assim, tem que ganhar aquela medalha. E a gente ficava lá torcendo cada ponto, tira uma, bota outra. E você foi, assim, fundamental para o bronze, porque peças vindas do banco, como você, Filó, Leila, foram fundamentais. Então, assim, eu acho que foi uma Olimpíada onde as reservas das titulares mais foram utilizadas, que na hora da fogueira, nenhuma deixou de comparecer. Isso que É é. A gente verdade. leva, eu levo isso pra vida, toda vez. Tá problema? Pensa lá, Brasil e Cuba, que vai dar certo. É verdade, é isso. Eu acho isso também. Vou fazer uma observação que tá quase acabando, mas eu quero só lembrar e ficcionar aqui. Eu postei um jogo outro dia da Copa do Mundo de 97. Que você ainda jogou pelo Brasil, que foi uma das suas, acho que foi um dos últimos jogos seus pela seleção. E a gente até falando assim: ah, gente, ainda tá jogando 4-3, a gente se acostumou a ver ela contra o número, ver ela 4-13, mas foi, na verdade, a última apresentação daquele grupo junto foi 97. Qual foi esse gosto para você? Você já sabia que você saía dali, você já se despediria? Ou o que que você Na pensava? verdade, sim, eu joguei Atlanta e já falei que eu não ia mais, né, jogar na seleção. Eu estava cansada, eu não queria mais. Aí Sim. eu fui para a praia e aí surgiu de eu voltar para o mato em Pinheiros. E aí eu estava no Pinheiros, os treinos lá estavam meio fracos. Aí eu vi que aquele torneio era um torneio da Olimpíada, que era mais ou menos, eram os quatro finalistas. E eu falei, poxa, será que o Bernardo me aceita? Eu Sim. resolvi ligar para o Bernardo e falar, Bernardo, ah, eu queria ir. Ele falou, então vem. Eu, Ai, que nossa, legal. vem. Então foi assim, foi bem legal, porque eu pude treinar mais um pouco com ele. Na verdade, eu estava sentindo falta dos treinos dele. Essa era a verdade. E eu queria voltar bem para jogar o Campeonato Brasileiro bem. Então eu fui para a seleção e foi muito legal. E assim, foi meio que uma despedida mesmo. E para eu assim, gente, é porque tem muita coisa, mas aí eu vou pedir assim, para ela contar. Que todo mundo pede ali em cima, o pessoal pedindo nos Alguém está comentários. falando. Gente, eu não estou ignorando os comentários, não. É porque tem uns muito grandes e assim, eu estou tentando juntar o que vocês perguntam. A galera pede para você contar sobre o Oliban pela mescla de jogadoras jovens, jogadoras experientes, aquele grupo que o pessoal achava que o Rexona ia ganhar e vocês foram lá e ganharam. Na hora do H, vocês jogaram muito. É, a galera pede sempre para contar e eu não tenho como não falar. Aquele torneio era o William, né, que era o técnico, e Isso. era uma mescla ali, era eu, Patrícia, Virna, Fofão, e aí tinha a Marcha e a Tati, que eram estrangeiras, e aí tinha umas meninas novinhas. Na verdade, ali foi uma troca de experiência também, junto com o William. Ele foi muito legal com a gente, assim, ele escutava a opinião. E a gente se uniu muito, sabe? O time em si. E a gente mesmo buscava as estratégias, sabe? A gente assistia os jogos e falava, poxa, se a gente fizer isso, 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 isso e aquilo. Então, entre a gente combinava o que era para ser feito, junto com o William também.
E era de comum acordo, não era que era assim, o técnico falava, olha, você vai fazer isso, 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 isso. Não, a gente juntava, analisava junto e tinha aquela coisa do querer ganhar, entendeu? A gente estava querendo ganhar e tirar do Rexona, que só o Rexona que ganhava. E falava, não, dessa vez nós não vamos deixar o Rexona ganhar. E foi isso. Foi incrível. É, gente, Ida, eu sei que você tem outros compromissos, eu sei que o horário ali está acabando. Então, assim, gente, eu repiso a live com a Ida para a gente poder agradecer ali, porque a gente tinha todas as lives, a gente perdeu porque a gente foi hackeado. Ida, eu só tenho a te agradecer e dizer que você foi muito importante para o vôlei brasileiro. Quem acompanha, os amantes do vôlei, essa galera que está aqui comigo, é muito apaixonada por vôlei. E você está ali no começo, você está na construção, você está nessas pessoas, nesses atletas que passam para a gente que o amor, a qualquer que seja o esporte, vem primeiro do que qualquer valor, qualquer dinheiro, qualquer barganha. A gente tem que gostar muito de algo para querer dar certo, para depois sim a gente pensar na questão financeira. Então, é isso aí que a sua geração passou para mim e eu levo para o resto da vida. Se a gente não amar o que a gente faz, não adianta a gente ganhar dinheiro nenhum. Então, eu te O agradeço imensamente. dinheiro é Não é? consequência, né? O dinheiro é consequência. É o que gosta, o que tem amor, o que tem paixão e que o dinheiro vem, ele vem. Com E às vezes, certeza. o que não vier, não importa. Importa o que você está sentindo aqui, é o prazer de estar lá, né? É Isso, com isso. toda certeza. Eu vou deixar você fazer as suas considerações e deixar um abraço para a galera, ó, Babi Cuevas, Lu, Guilherme, Pompeu, Rafael, Thiago, o Babi, Bill, todos vou aí deixar adoram isso aqui, vocês. Babi. Bom. Obrigado por todos que compareceram aqui, que escutaram, ficaram vendo a gente aqui. É um prazer, poder contar um pouco da história. E é isso, né? Buscar. Eu estou aqui buscando o meu sonho. Estou em Portugal, tentando transformar o beach tênis aqui. E é isso. Eu não vou desistir. É sonho e não estou pensando. Ah, quero ganhar dinheiro amanhã, hoje, não. Eu estou construindo para ir lá na frente. Minha vida é assim, é feita de paixão. Então, é essa linha que eu sigo e essa linha que eu acredito que dá certo. E é isso. É, com certeza vai dar certo. Porque tudo que você faz dá certo, viu? Eu te agradeço muito. Desejo a você um ótimo fim de semana. Muito obrigado pela live. Vai ficar salva a live, gente. Obrigada, eu. Obrigada, eu. Beijo. Beijo grande. Bom fim de semana, Ida. Tchau, tchau, pra você também. Tchau. Tchau. Gente, Ida é maravilhosa, né?